general que no. Surfing. Surfing. Pundarik is not here. Not here. Ramachandra. Oh, same car. Yeah, Tarumi not here. Nimai. No, Nimai. Yeah. All right. Oh, Nimai with you? Chandra, maybe he went there. Pundarik said me going to his place. His son is there. Tarumi is coming or not? I didn't see. He went direct to the kitchen. I checked. They're not hungry. But they did not come. Se ya llegaron. Usted está preguntando. Está sentado. Ela está descendo a escada. Quem mais está aí? Hã? Quem mais? E com a Madana, quer ver? Como que é essa lá no vídeo? Não, mas é outra marca, entendeu? É isso que eu estou achando estranho. He arrived just now coming down the stairs. Two cars came. Govinda Priya's car and Madan Lila Bell. So it's both of them just coming down. Okay, you come. Good, leave it up. Om Gyan Adiniram Rasya Gyananjana Samapaya Chapshur Mitam Jena Tasmai Sri Gurave Namah गुरवे गौरचंद्राय राधिकाय तदालय कृष्णाय कृष्णभक्ताय सर्वभक्ताय नमः वंचाकृतदुर्वश्य कृपासिन्धुभ्योश्च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमो महावदन्नाय कृष्ण प्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नामने गौरातिसेन द माइक पुट इन दिस कॉर्नर दिस वन श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि श्री गौर भक्त हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे सो फर्स्ट ऑफ ऑल माय हम्बल Respectful of his senses, leadership of Gurupad Vadhuma, Nettarila Pravishtam Vishnupad, Ashtutara Sadhyamada Bhakti Vedanta, Srila Vamananda Sri Maharaj, and Nettarila Pravishtam Vishnupad, Ashtutara Sadhyamada Bhakti Vedanta, Srila Narayana Goswami Maharaj, and simultaneously offer my humble, respectful Dhanuvat Pranam, leadership of Nettarila Pravishtam Vishnupad, Ashtutara Sadhamada Bhakti Vedanta Swami Maharaj and all senior devotees and all Vaishnava Vaishnavis and presented all of my respectful guests. Primeiramente, eu gostaria de prestar minhas mais humildes e profundas reverências aos meus amados mestres espirituais, Nityalila Pravishtam Vishnupada, Ashtutara Sadhamada Bhakti Vedanta Srila Vamana Goswami Maharaj e também a Om Vishnupada, Ashtutara Bhakti Vedanta Narayana Goswami Maharaj. Simultaneamente, peço as minhas reverências a Nityalila Sushimad Bhakti Vedanta Swami Maharaj, a todos os devotos sêniores e devotas, Vaishnavas e Vaishnavis e aos respeitáveis convidados presentes. So, yesterday we also glorified about Rupa Goswami Pad,
because his contribution unique and unparalleled. Ontem nós glorificamos a Virupa Goswami Pada porque a sua contribuição é única e incomparável. And especially he manifested Bhakti Rasamrita Sindhu Grantha. Especialmente ele manifestou o livro chamado Bhakti Rasamrita Sindhu. And Bhakti Rasamrita Sindhu very clearly explained about Shuddha Bhakti. E o Bhakti Rasamrita Sindhu explica com muita clareza sobre Shuddha Bhakti. ये अन्नाभिलाषिता सुन्नं ज्ञानकर्मदनावृतं आनुकूलेन कृष्णानुशीलनं भक्तिर उत्तमा. द कल्टिवेशन ऑफ ऑल द एक्टिविटी एक्सक्लूसिवली प्लेजर फॉर कृष्णा व्हिच इज नॉट हार्ट शुड नॉट कवर विथ कर्म ज्ञान योग तपस्या. And sadhak should be free from all kinds of anartha nirmitta. And serve to Krishna incessantly, uninterrupted. And just give an example, if you drop the honey from the jar, then making one line. In the same way, sadhak have to practice devotional service to Lord and without breaking. As ações que são exclusivamente para o prazer de Krishna, que não devem estar encobertas por prana, karma, jnana, yoga, tapasya, e também o devoto deve estar livre de anarthas, hábitos indesejáveis. Ele deve servir a Krishna de maneira incessante e ininterrupta, como por exemplo o mel, quando você pinga o mel de um jarro. Ele desce numa linha reta, da mesma maneira, de forma ininterrupta, deve ser o serviço devocional a Krishna. Anukulino Krishna Mushilana. And all the activities which is favorable for Krishna and which and Krishna Rochamana Vritti. Krishna Rochamana Vritti means which is favorable for Krishna. Krishna will be happy. You have to serve Krishna, then Krishna should be happy. Esse serviço deve ser favorável a Krishna, ou seja, o serviço que você presta deve deixar Krishna feliz. And now coming in the commentary of Sri Jiva Goswami Pad and Vishwanath Chakravarti Pad. Agora vamos falar um pouco sobre o comentário de Sri Jiva Goswami Pad e Sri Vishwanath Chakravarti Pad. Study also briefly this verse, Annavachasana, that two things in there. One is called what is it? Sarub Lakshan. And another is called Tatastha Lakshan. Então, ontem eu falei um pouquinho sobre esse verso e falei que tem dois aspectos. Sarupa Lakshan e Tatastha Lakshan. Sarub Lakshan, direct symptom of this verse, or the Sarub Lakshan? Anukullamai Krishna Chesta. Anukullena Krishnanu Shilana. That is called Sarupa Lakshan. Então, o que é a Sarupa Lakshan? São sintomas diretos a respeito desse verso. Anukullena Mai Chesta. Anukullena Krishnanu Shilana. Tatastha Lakshan. Anna Vilashita Sunna. Gyana Karmana Abhritam. Anna Vilashita Sunna. Gyana Karmadda. E Tatastha Lakshan, os sintomas ou características indiretas são Anubhilashita Sunyam, Jnana Karmadi Anabhritam. Because our Shastra explains, if you want to know Shastra Siddhanta, two ways. One is called Pavidha Vritti, another is called Pavidha Vritti, another. What is it called? And Gauna Vritti. Gauna Vritti means? Avidha Vritti means direct meaning
Or if you have not direct meaning coming, not understand, then lakshana vritti. Indirect. Existem duas maneiras de você aprender os Shastras Siddhantas, conclusões filosóficas das escrituras. A primeira é Pavitra Vritti, que é de uma maneira direta, significado direto. Se você não entende de maneira direta, você usa Lakshana Vritti, que é de maneira indireta. Gangayam Ghosapalli. Ghosapalli in the Ganges, river of the Ganges. Ghosapalli. Ghosapalli means the milkman, milk persons. Ghosapalli, the villagers of milk, milkman. They are living in the Ganges. Eles vivem no Ganges. But no one can live in the Ganges. People living in where? On the bank of the Ganges. A gente diz, aqueles vaqueiros moram no Ganges, mas ninguém mora dentro da água do Ganges. As pessoas moram à margem do Ganges. Listen. So, Shastra Siddhanta, you may understand two ways. One is called Vidhavritti, another is called Lakshanavritti. Avidha vritti means direct knowledge. Let's again give an example. This person, this boy is Brahman and Pandit. Means this boy is Brahman and also scholar, Pandit. Vamos dar outro exemplo de entendimento direto das escrituras. Você pode dizer, esse garoto é Brahmana e Pandit, ou seja, ele é Brahmana e erudito. So, Brahman means his word. First time looking, first using this word, Brahman. Então, a primeira palavra que estou utilizando é Brahmana. That means I am looking, he is Brahmanical activities. And he has sacred thread, putting tilak, kanti mala, and also chati. Chati means sikha. So you can tell, he is Brahman boy. Eu estou observando as suas características e posso dizer que ele Brahmana porque ele está usando o cordão sagrado. Ele tem a tilaka, kanti mala, o chati, a sikha. Eu vejo que ele Brahmana. Our Pandit, scholar person, when you talk with him, then you understand he is Pandita. Pandita means scholar person. E Pandita, uma pessoa erudita, só vou entender isso se eu conversar com a pessoa. Só de olhar eu não posso ver. Eu preciso conversar e aí eu vou entender se essa pessoa é erudita ou não. Shastra Siddhanta, in this way, you may understand. So now coming in this way, Anna Vilasita Sunnam Gyana Karmade Anabritam. Anukulena Krishnanu Unusilana Bhakti Uttama. So Uttama Bhakti, pure devotional service. How do you know? The first is explained, that is called direct meaning. Avidhavritti, that is called Krishna Anukulena Krishnanusilana. He served to Krishna, which is favorable for him, and he will be happy. A vida, Vritti, é o significado direto, Anuklena Krishna no Shilana, o que você faz para Krishna deve deixar Krishna feliz. Krishna is happy or not? If you serve to Krishna, Krishna will be happy or not? If Krishna is not happy, then you serve to him, that is your useless. Quando você vai servir a Krishna, você deve observar se ele vai ficar feliz. Se ele não ficar feliz, o seu serviço é completamente inútil. You prepare many kinds of preparation, but you did not eat, you are not happy. So that means all your endeavors are useless. Vamos supor que você tenha preparado vários alimentos, várias preparações, mas ele não comeu, ele não ficou feliz, então todos os seus esforços foram inúteis. Or if you prepare many kinds of preparation, and someone eat and says, very nice prasadam. Understand? Very nice, Rasgulla. Nice. Then your endeavors and successful.
Mas quando você faz um monte de preparações e as pessoas dizem, nossa, que essa gula boa, e elas elogiam a comida, então os seus esforços foram bem sucedidos. É? That means he has saying this word, Krishna Anusilanam, Krishna Rochamana Vritti. Rochamana Vritti means Krishna will be happy. You have to serve Krishna, and your aim and object, how Krishna will be happy. Então, o nosso foco principal ao prestar serviço para Krishna é observar se ele vai ficar feliz ou não. That means Krishna Pritarthe, and you serve to Krishna. And all your endeavor is exclusively pleasure for Krishna. Krishna Sukhamai Chesta. Isso significa que todos os seus esforços devem ser direcionados exclusivamente para o prazer e felicidade de Krishna. And you serve to Krishna and with your body, mind and speech. E você deve servir a Krishna com seu corpo, mente e palavras. Yeah? This is the process. Then Krishna will be happy. Esse é o processo, yeah? E aí Krishna vai ficar feliz. Understand? Why am I saying this? Because Krishna Seva, how will you serve to Krishna? Now how Krishna will be pleased? Krishna Sukharte. And all the for the happiness of Krishna. A gente está querendo fazer seva, mas como fazer seva? Deixar Krishna feliz. Krishna Sukharte. Krishna precisa ficar satisfeito. Just give energy. Gopi is there, dress very nice, beautiful clothes. Why? Eu vou dar um exemplo, as gopas se vestem muito bem, não é? Krishna Sukhetu. Tara Kore, Nana Bastra Avaran. Krishna will be pleased. For this regard, they are dressing very nice, beautiful cloth. Krishna deve ficar satisfeito que elas vestem roupas muito bonitas. Understand? Nice cloth, nice ornament, and dressing very nice hair. Then Krishna will be pleased. Elas usam roupas lindas, belos ornamentos, arrumam o cabelo, porque Krishna vai ficar satisfeito. And gopis have no own happiness. Gopis, they dress all kinds of ornaments, everything, only how Krishna will be happy. As gopis, elas não buscam a felicidade delas mesmas. Elas usam os ornamentos e fazem tudo para deixar Krishna feliz. So that means Krishnarthe Akhil Chesta Parayan. All your endeavor is usual pleasure for Krishna. Então todos os seus esforços devem ser exclusivamente para o prazer e felicidade de Krishna. Or another simultaneously opposite way. Krishnarthe Akhil Bhogatyag. Give up, they gave up everything for the gave up all kinds of their and sense gratification for Krishna's pleasure. E o oposto também, elas abandonaram todos os tipos de gratificação dos sentidos para o prazer de Krishna. So remember two things, bhaktis. Krishnarthe akhil chesta parayan or Krishnarthe akhil bhogatyag. Two things here. Então lembre-se dessas duas coisas. Krishnarthe akhil chesta parayan, que são os esforços favoráveis para Krishna. E Krishna tem aquilo, abandonar as coisas para deixar feliz. Understand? This is the thing. So, now coming this way. Anukulleno Krishnanu Anusilano. Anukulla. Krishna Anukullamai Chesta. Who is favorable for Krishna? All your endeavors should be exclusively Krishna's pleasure. Anukulla Chesta, not particular Chesta. Então, seus esforços devem ser exclusivamente para o prazer de Krishna, não para a peculiarismo, que é desfavorável para Krishna. But sometimes Krishna isn't pleased. Our devotees, they also doing something. Sometimes that also bhakti. Mesmo quando alguns devotos estão fazendo bhakti, mesmo assim Krishna às vezes não fica satisfeito. Or sometimes non-devotees. They are doing many things for Krishna's happiness, but that is not bhakti, avakti. E às vezes as pessoas materialistas estão fazendo várias coisas para a felicidade de Krishna, mas isso não é bhakti, é avakti. And for this regard, in our Shastra, Sanskrit word explained today, bhakti dosh, another is called abhakti dosh.
Então existem dois aspectos, Vyakti Dosh e Avyakti Dosh. Eh? What is that? Under extension rule and over extension rule. Over extension rule or under extension rule. Regra sobreposta e uma regra super extensão. Are you, what do you understand? Chalo. Just give an example. Mother Yashoda. She is feeding her baby Krishna. She is feeding the breast milk, her baby Krishna. Vou dar um exemplo para vocês. Mãe Yashoda, ela está amamentando Krishna do seu seio. And Krishna is very happy. With Mother Yashoda. Because Krishna is sucking the breast of Mother Yashoda. Krishna is very happy, baby Krishna. Porque Krishna está mamando o seio de Mãe Yashoda. Ele está muito feliz, bebê Krishna. In the meantime, the milk overflowing and going down to the oven. E ao mesmo tempo que ele estava sendo amamentado, o leite lá no fogão começou a ferver e começou a cair da panela. Then Mother Yashoda stopped to Krishna and feeding her breast milk. E aí Mãe Yashoda parou de amamentar o bebê Krishna. Then Krishna became very angry. Krishna ficou bem bravo. Krishna is not happy with Mother Yashoda. Krishna não estava muito feliz com Mãe Yashoda. Before Krishna was very happy because taking the breast milk of Mother Yashoda. Very, very happy. No. And when Mother Yashoda stopped to him feeding her breast, then she became very angry. Mas quando Mãe Yashoda tirou ele do peito, ele ficou muito bravo. So this activity of Mother Yashoda, how will we say this is bhakti? Como você pode dizer então que essa atividade de Mãe Yashoda seja bhakti? Because bhakti is first section, we also explain all your activities should be Krishna's happiness, Krishna's pleasure. Nessa primeira sessão, do que é Krishna Bhakti, a gente explicou que todas as atividades devem ser para a felicidade de Krishna. When Mother Yashoda she stopped to Krishna and feeding her breast, then Krishna become very angry. Then Krishna not pleased with Mother Yashoda. Então, quando Mãe Yashoda tirou Krishna do peito, parou de amamentar, Krishna não ficou feliz com ela. So, how will we establish the Mother Yashoda these activities to stop the milk which overflowing? Então, como a gente pode classificar essa atitude de Mãe Yashoda de ir lá no fogão para parar o leite que estava saindo da panela? So, this is not bhakti. Isso não é bhakti. Because Krishna is not pleased with Mother Yashoda. Porque, afinal de contas, Krishna não estava satisfeito com Mother Yashoda. But our Goswami said, no. All the activities of Mother Yashoda, that is bhakti. Não, mas os nossos Goswamis dizem que todas as atividades de Mãe Yashoda são consideradas bhakti. Those who are pure devotee, what they were doing, everything that is bhakti. Aqueles que são devotos puros, tudo que eles fazem é bhakti. Understand? Narada Rishi, what he is doing? Everything is bhakti. Sometimes externally we are looking, oh, he is making quarrel. One day I told this katha. Narada Rishi, he is making quarrel to Radha and Krishna. So how possible we say this is bhakti? Well, pure devotees are saying what his activities, that is called bhakti. Então, todas as atividades dos devotos puros são bhakti. Nada disso, por exemplo, externamente a gente observa e pensa, mas ele está causando intrigas, brigas entre Radha e Krishna. Mas não, tudo que um devoto puro diz, fala e faz é bhakti.
But those who are non-devotees, they can understand. But how possible this is bhakti? Aqueles que não são devotos não entendem, mas como que isso é bhakti? That they told, Narada Rishi told to Krishna, hey Krishna, please sit with Lalita in this way. Then Krishna seated with Lalita and saying, Jula Jule Lalita Damodar. Then Krishna came in the place of Srimati Radhika and making quarrel. Eh? Study told this story or not? Eh? So how possible we say Narada Rishi, this is bhakti? Well yes, what pure devotee, what he is doing, all his activities, that is bhakti. Eu contei a história para vocês. Narada Rishi estimulou que Krishna sentasse no balanço com Lalita e falou, Lalita Damodara Vrindavana Lei. E aí depois ele foi lá no fundo de Radharani e causou aquela intriga. Mas a gente vai olhar para isso e falar, será que isso é bhakti? Sim, porque tudo que o devoto puro faz é bhakti. A non-devotee, what is he doing? That is called abhakti, not bhakti. E tudo que um não devoto faz não é chamado bhakti, é abhakti, não bhakti. What is the example? Qual é o exemplo? That example of Chandurmastik. O exemplo de Chandurmastik. When Krishna wrestling with Chandurmastik, then Krishna is very pleased. Quando Krishna estava lutando com Chandurmastik, ele estava super feliz, satisfeito. Krishna is very pleased with the wrestling with Chandurmastik. Krishna estava adorando fazer aquela luta com Chandra Mastik. Krishna is very happy. Krishna estava com esse sentimento de luta, ele estava muito feliz. But this is not bhakti. Mas essa atividade não é bhakti. Why? Chandra Mastik, they are non-devotee. Por quê? Porque Chandra Mastik, eles não são devotos. Simple way, understand, non-devotee, what they are doing, that is abhakti. De maneira muito simples, compreendam que aqueles que não são devotos, o que quer que eles façam, se chama abhakti. Though Krishna is pleased with wrestling, Chandurmastik, but this is not bhakti. Mesmo que Krishna estivesse satisfeito e feliz com aquela luta entre eles, essa atividade de Chandurmastik não é bhakti. Why? Because Chandurmastik, their aim and object, not to give pleasure to Krishna. Porque o objetivo principal por trás de Chandurmastik não era dar prazer para Krishna. Chandurmastik, their aim and object is what? How to kill to Krishna. O objetivo principal deles era matar Krishna. Try to understand these things. Tentem entender isso. And here Mother Yashoda, she stopped to Krishna, to feeding her breast. Though Krishna is unhappy, but this is bhakti. Mas aqui no exemplo, Mãe Yashoda parou de amamentar Krishna para socorrer o leite. Só que isso, mesmo contrariando Krishna, é bhakti. Why? Because Mother Yashoda, she stopped her breastfeeding, she stopped the feed, breastfeeding to Krishna. Why? Por que que Mãe Yashoda então parou de amamentar Krishna? Because for Krishna Seva. Para o serviço de Krishna. Mother Yashoda, she all her to be Krishna Seva. Mãe Yashoda faz tudo para o serviço de Krishna. Because Mother Yashoda is thinking, now Krishna is happy to spreading my breast milk, this is true. Mãe Yashoda pensou, claro, Krishna está feliz aqui mamando em mim. But that milk overflowing and going down in the oven. Mas o leite está lá, saindo, escorrendo da panela. Then after a few hours, Krishna will be asked, Mother, give me milk product. E aí daqui a algumas horas Krishna vai falar, mãe, eu quero alguma coisinha de leite. Give me butter. Give me paneer. Give me yogurt. Então, okay. I will give. Yogurt. E aí como que eu vou fazer isso? With my breast milk I cannot prepare any milk product. Com o leite do meu seio eu não posso ficar fazendo esses laticínios. So for the Mother Yashoda, she protect the milk. For Krishna's seva. Por essa razão, Mãe Yashoda foi lá e protegeu aquele leite que seria utilizado para serviço a Krishna. So that means those who are pure devotees, Suddha Bhakta, what they are doing, that is bhakti. Ou seja, tudo que o devoto puro faz, isso é chamado bhakti. So now, according to Sanskrit word, Mother Yashoda's, this way again, we just I also use the two or Sanskrit words. One is called abhyapti dosh. Another is called Adhivyapti Dosh.
Mother Yashoda's, this is called Abhyakti Dosh. That is called under extension rule. Chanurmustik. Though Krishna is very happy, but that is appropriate, the Sanskrit word, that is called Otip Vyapti Dosh. Over extension rule coming there. E a atividade de Chanurmustik é Ati Vyapti Dosh, que é a regra em sentido estricto. Okay. So, in this way, all you try to understand. But simply understand what pure devotee you are doing. That is called bhakti. And those who are abhakta, non-devotee, what they are doing? That is? Not bhakti. Simple. Então, de maneira muito simples, tem que entender. Aqueles que são devotos, qualquer atividade que eles façam é considerada bhakti. E os que não são devotos, tudo que eles fazem é não bhakti. You prepare many kinds of preparation. This is true. But if you are not devotee, Krishna will not accept your offering. Você pode até cozinhar vários tipos de delícias, preparações, mas se você não for devoto, Krishna não vai aceitar. Bhagavad Gita Krishna Hari Singh, Patra Puspam Phalam Toyam, Jome Bhakta Prajachi. He had used this word, Bhakta, meaning with bhakti, Shraddha. If you offer to me, I will accept. And if you have no Shraddha, no faith, you prepare many kinds of preparation to Lord. Lord will not, please, Lord will not accept your offering. Então, Krishna diz no Bhagavad Gita que ele vai aceitar, mas desde que você tenha fé e bhakti. Se você fizer vários tipos de coisas, mas não tiver fé nem devoção, ele não vai aceitar. So, now coming in this way, so Krishna, because Krishnarthe Akhil Chestaparayan or Krishnarthe Akhil Bhagatyan. O que a gente tem? Krishna te aquila Chistaparayan e Krishna te aquila Bhogatyan. Bhakti, another disease, one is called Pravritti Marga, another called Nivritti Marga. E a gente também tem Pravritti Marga e Nivritti Marga. Pravritti Marga, tendency, how to serve to Krishna. Pravritti Marga é essa tendência de servir a Krishna. And Nivritti, how to reject. E nem bhakti é rejeitar. Eh? Because verbal root coming two ways. Pravrittatmak or nivrittatmak. Então tem essa raiz verbal que tem essas duas maneiras, pravrittatmika e nivrittatmika. So now coming this, Krishna now coming this word, and Anukuleno Krishna Anushilan again. Anu means there are three meanings of Anu. Então estamos falando sobre Anukulena Krishna Anushilan. Anu, essa palavra Anu tem três significados. What did he say? Fala. Forget. On the beach I spoke. Lá na praia eu falei. To listen incessantly, non-stop, and also under guidance. First, anusilanam. Anu means nirantar. Incessantly. Continuously. Uninterrupted. Non-stopping. Anu. Anu means anugatya. Anugatya means under guidance. What will do practice bhakti under guidance of Guru and Vaishnava? Então, Anu significa nirantara, que é incessante, ininterrupto. E você precisa sempre fazer tudo sob a guia, anugatya, sob a orientação de Guru e Vaishnavas. Our third meaning, anugatya, Anu means? Listen from Guru. Listen Guru. Guru mukhat sunvat. O terceiro significado é que você deve escutar do mestre espiritual. Understand? Remember this thing. Anukuleno. Anukul, which is favorable for Krishna. Anukul means nirantar. Incessantly. Uninterrupted.
Então, anukul significa nirantar, incessante, ininterrupto, que é favorável a ser feito de maneira ininterrupta. Okay? Because Shastra Siddhanta, you may not understand, just listen once. Porque essas conclusões filosóficas, a gente não consegue entender ouvindo só uma vez. Again, again, listen, then understand. Vai escutando, escutando, de novo, de novo, e você entende. Just giving an, again, another Vishwanathacharya give an example, and how long you humming the rice and separate the husks. Srila Vishwanatha Prabhupada, ele dá um exemplo. Quanto tempo você tem que ficar ali batendo o arroz para separar o grão da casca? You are eating rice, but you don't know rice is coming from where. A gente come arroz, mas vocês sabem de onde que o arroz vem? Rice coming from? Paddy. You know paddy? Yeah, which cover with the husks. That is called paddy. Então o arroz vem nessa casca, uma casquinha, né? Baga. Oi? Baga. Eu não consigo te entender. Baga. Baga? Baga? Um bolinho que tem lá dentro. Brasil, everywhere you are. Paddy. Paddy or rice, not same thing. We are using same word, but actual different word. First, dhanna. Dhanna means paddy. Então tem o arroz com casca. Which that rice covered with the husk and cover. O arroz coberto com essa capinha, essa casca. Then with the machine or humming. Then você vai sovando assim. Then husk cover. Separate. E aí você separa o arroz dessa casquinha. You are eating every day rice, but you don't know where the rice is coming. A gente come arroz todos os dias, mas não sabe de onde ele vem. You are eating chapati. Chapati coming from here. Wheat. And coming from atta. Atta? Flour. And flour is coming from? Wheat. Então a gente come chapati todo dia, que vem da farinha de trigo, mas a farinha vem do trigo, que é uma plantinha, né? You are eating bread or not? Bread pão? Coming from here. De onde que vem o pão? Flour. That is called atta, you know? Atta coming from here? Wheat. You are not direct eating the wheat. You are not direct eat the atta, flour. Transfer anywhere. Bread. They are eating bread. A gente não three names come. Wheat, flour, then you are saying bread. So now coming to the subject matter is there, the how long will be separate the how long you were humming the paddy, how long you humming the paddy? They until separate the husk. Então, a gente tem três etapas aqui. A gente não come nem o grão de trigo direto, nem a farinha direto. A gente pega o grão, transforma em farinha e transforma em pão. Então, o exemplo que a gente está dando é quanto tempo a gente precisa ficar batendo ali o pilão do arroz para separar o arroz da casca? When the husk and rice, separate, that time no need to humming. Quando você separa finalmente o grão da casca, você não precisa mais ficar batendo os grãos. So now coming the same way here is saying the bhakti. Bhakti, how long you practice bhakti? Então bhakti, até quando vamos praticar bhakti? Well, eternally. Bhakti will never stop. Eternamente, Bhakti, ela nunca cessa. Now coming to the subject you are saying, Anukulino Krishna Anu Silanam. Two words, Anu Silanam. I tell also two things, Anu or another word, Silanam, Sildhatu. Então,
Então a gente vai dividir essa palavra no sílaba em duas. Anu e sílaba não, sílaba dhatu. Dhatu, if you want to, dhatu means verbal root. And all words are coming from the verbal root. Dhatu significa uma raiz verbal. Todas as palavras têm uma origem verbal. In Sanskrit words, every word coming from verbal root. Em sânscrito, todas as palavras vêm de uma raiz verbal. English, I think not this one. Yeah? That is it. And go, you go. The go, go means Sanskrit word. And gam dhatu. And gam dhatu. The dhatu, the verbal root, that is called gam, means to go. Então, em inglês, por exemplo, o verbo ir, né? É, em sânscrito é gam, gam dhatu. Esse gam é a raiz verbal de todas as derivações do verbo ir. É? Gachati. Gam dhatu. Dhatu is your verbal root, gam. And to go. And then coming is it? Gachati, gachati, gachata, gachasi, gachata, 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 gachami, gachava, gachata. In this way, Sanskrit word. So why saying here the dhatu, the, you understand the verbal root two ways. Then one is called pravittatmak cheshta, and it is called nivittatmak cheshta. Two kinds of activity. One is called pravitti. Pravitti, who is favorable for? You can accept. And nivritti, who is unfavorable for? Bhakti, you have to reject. Então você pode entender essa raiz verbal de duas formas. Pravittatma chesta, que é aquilo que é favorável. E nivrittatma chesta, aquilo que você deve rejeitar por ser desfavorável. And chesta, this endeavors, activities, this endeavors also three ways. Kayik, vachik and manasik. E esse chesta, esses esforços, também tem três maneiras. Kayik, vachik e manasik. Manasik. That means you can serve to Krishna with your body, mind and speech. Ou seja, você pode servir a Krishna com seu corpo, mente e palavras. And with your body heart to serve. Como servir com o corpo? And cooking for Krishna. This is called vachik, that is called kayik seva. Kayik seva, por exemplo, servir com o corpo é cozinhar para Krishna. And you are cooking for Krishna. This is your kayik seva. Quando você cozinha para Krishna? Physical. Você faz esse esforço físico, kayik seva. Understand? Servicing Guru, and washing his cloth. And nowadays, who is washing his cloth? Washing machine. No need to serve Guru. And if you not serve, then the mamata will not come. Então, esse cara que serve esse serviço físico, por exemplo, lavar as roupas do Guru. Mas hoje em dia, quem lava as roupas do Guru é a máquina de lavar. Mas se você não serve diretamente, mamata, depois você serve. Mamata, understand? Possessiveness coming when you direct serve, kayik seva, that is mamata coming. Sabe o que é mamata? Essa possessividade. Quando você faz o serviço direto, aí sim esse sentimento aparece. This is what I understand, kayik. Vachik with your words. Vachik seva é com suas palavras. Speak a harikatha, that is vachik seva. Falar harikatha é vachik seva. Kayik vachik. Manasik. With your mind, you can serve and Krishna. Em manasik seva, você pode servir a Krishna com a sua mente. Understand? Manasik seva, also very higher also. And esse serviço manasik, ele é muito elevado. Understand? Manasik seva is not ordinary seva. Those are high level devotees. They are servicing to Lord with their mind, manasik seva. Esse serviço com a mente, ele é muito elevado, não é nada comum. Só os devotos muito elevados mesmo podem fazer serviço a Krishna com a mente. Bhakti Rasamrita Sindhu, a very nice example has given. Tem um exemplo muito lindo no Bhakti Rasamrita Sindhu. One major person. Uma pessoa muito... Major, understand? Uma pessoa miserável. Major? Mesquinha. Two person rule. One is your sense and you get sense. Enjoyment person, or another is called, major person. Então tem dois tipos de pessoas, uma pessoa que gosta de gastar, né, de desfrutar dos sentidos, e outra que é uma pessoa avara, que não gosta de nada de gastar. In the material world, sense enjoyment, just enjoying his own sense. That is completely what? Selfish person.
Sarthapar Purush. Eating, sleeping, do his thing, he said. He is not looking to others. Tem uma pessoa no tipo, nesse tipo de pessoa no material que é assim. Essa pessoa ela come, dorme, faz as coisas dela, ela não está preocupada com ninguém mais. Or another is called miser. Miser person means he has lot of money also. Both also lot of money. Sense gratification person, he has lot of money, but he is enjoying his own sense gratification. He is not looking to others. Or miser person has a lot of money, but that money he is not used for... Not even for himself. Not for himself, to others to not to say. Material, né? Essas pessoas que são muito, que têm dinheiro e que estão desfrutando egoisticamente, sem pensar nos outros. E tem as pessoas que são mesquinhas, avaras, que elas não gastam dinheiro nem com os outros e nem com elas mesmas. Understand? He has millions of dollars, but he is not spending one penny for himself and not for others. Tem gente que ganha milhões e milhões de dólares, não gasta nenhum centavo com os outros e nem consigo mesmo. Understand? Even his clothes is many holes. A roupa está cheia de furos. And completely dirty. E toda suja. And first day he brought market and never he washed. Ele comprou a roupa no mercado, usou e nunca lavou. Understand? Until that cloth completely hurt. Finish. Ele usa a roupa até apodrecer. So now that just I give the example which is called Maijar. That Maijar person listen Harikatha. After listen Harikatha, then his heart little bit changed. Então estou contando esse exemplo para vocês, essa pessoa vara, né? Ele estava ouvindo Harikatha e alguma coisinha mudou no coração. He asked to Gurudev, Gurudev, your Harikatha is very nice. I understood. But tell me, I want to serve Krishna. Because you told. If you not serve Krishna, life is useless. But tell me, I don't want to spend one penny for Krishna seva. But I want to serve Krishna. Then Guru, the Guru, yes, I tell you one process. The Guru, okay, what the process I serve to Krishna, but without spending one penny. Because he is Maija. Then Guru, okay, you can bring one picture, photo. Oh my God, if I go to bring pictures, you also spend money or not? No. I don't want to spend one penny, but I serve Krishna. Then Guru says, okay, he's a very miser person, don't want to serve to Krishna, don't want spend one penny. Then Gurudev told, listen, no need to buy any picture for Krishna. You are looking at Thakurji here? Yeah, of course. So what will look in this Thakurji? Just to meditate Thakurji. So no need to bring picture from the market. But this is true. You know, I do not spend one penny. Then it is okay. So how to serve this Thakurji? Well, in your mind, just you meditate, close your eyes, and meditate my Thakurji and serve. Tá bom, Gurudeva, mas como é que você vê essa deidade? É só você, na sua mente, você medita nela e serve dentro da sua mente. Just sit in front of just sit your asana and close your eyes and meditate. This picture my Thakurji. Só você senta no seu assento, na sua asana, e fecha os olhos e medita na forma da deidade. Is good or not? Bom assim, não é?
then you serve to Krishna. Aí você vai servir a Krishna. How do you serve to Krishna? That's your mind. And you can mind service is very easy. Because no spent anything, no any and physical activities. And just your mind you think, oh, now my Thakurji, Vigraha is sitting, very nice, beautiful, golden, Singhahasan. Então, o serviço com a mente ele é mais fácil, né? Não precisa fazer nada físico. Você vai lá, senta assim, fecha os olhos e medita. A minha deidade está no belíssimo trono dourado, uma Singhasana. He does not want to buy Singhasana, wooden Singhasana, but now he is measuring. My Thakurji is sitting where? Golden Singhasana, because he is not spending any money. Ele não queria comprar um trono nem de madeira, mas ele estava imaginando na cabeça dele que a deidade dele estava num trono de ouro. So now thinking, Gurudev, okay, now he said, you want my Thakurji sitting, very nice, beautiful, golden Singhasana. Ele estava pensando, agora a deidade está linda, sentada num trono de ouro. Now I am going to market, not physically, how? In my mind and buying without paying anything. Buying very nice, beautiful, gorgeous cloth. Silken cloth. Nice. That's his mind, he's buying. Then also first Thakurji bathing very nicely with Sapta Samudra Jal, seven oceans water and all the holy rivers water. E aí ele deu um banho mental, né, na verdade, com Sapta Samudra Jal, com a água dos sete oceanos, com todas as águas dos rios sagrados. In his life he never took bath in the Ganges. Now he is going everywhere. And now he is going because his mind is very easy to go or not. Kaveri, Ganga, Jabuna, Kaveri, Narmada, all river, holy rivers are going and bring the water and very nice, beautiful also, sweet fragrance and mix with camphor and worship Thakurji with bathing water. And five ingredients we did Abhishek. And milk, yogurt, honey, sugar, ghee, and coconut water. And different water. And because it's easy to worship by with mind. Então ele nunca tinha nem ido para o Ganges tomar banho, mas agora ele estava indo até no Rio Caveira, no Yamuna, no Ganges. Ele estava indo para todo lugar. E ele estava até fazendo uma oferenda para a deidade com cinco ingredientes, com leite, iogurte, ghee, mel, água de coco. E era fácil, né? Porque ele estava pegando tudo isso dentro da mente dele. Now Thakurji took bath, very nice. In his mind, yes. Estava de banho tomado ali na mente dele. Understand? With the cloth, very nicely clean, everything, putting cloth, gorgeous cloth, already told, and many kinds of ornaments, E aí aquela roupa que ele tinha pensado, né, comprado na cabeça dele, botou lindo assim. Just in his mind, diamond market. E aí na mente dele ele foi para uma joalheria, né? Understand? Arabian diamond market. Diamante. Understand? Five stars hotel. In the middle of the ocean. Understand? If you go one night spend Arabian hotel, you know how much money you will spend? Understand? For just one night. $24,000. $24,000. Dubai. In Dubai? Understand? You say internet. Veja na internet, Google. Just one night means is what? Just 6, 7 or 8 hours, not a whole day. É uma noite, não é diária, não. É uma noite, 6, 7, 8 horas. $24,000. So now we're going that market. Arabian, 5, 7 stars hotel.
E agora ele está saindo na mente dele nesse hotel de 7 estrelas. Diamond Market India. Porque mind bring all the ornaments very nicely decorated. Porque a mente é assim, a mente faz essas decorações lindas para Thakurji. Then do Thakurji Aruti this way. E aí ele fez a adoração. Offering incense, ghee lamps. Everything is do Aruti, Thakurji. Ele faz as lamparinas de ghee, as flores, o incenso, tudo na mente dele fazendo adoração. Then after Thakurji Aruti, have to offer prasad, bhoga. E depois do Aruti da Thakurji, você tem que oferecer um alimento, bhoga. And Gurudev told, every day offer which bhog Thakurji? Butter. Fresh butter. E o Gurudev falou, todo dia você tem que oferecer para sua deidade uma manteiga bem fresquinha. Now he is going to the market, Holland market. Fresh butter is there. Holland milk is very famous. Butter. Holland. E aí ele foi nesse mercado, né? Que esse leite holandês ele é muito, muito famoso para poder comprar para fazer a tal manteiga. Very expensive. Milk. Butter. É um mercado que vende essa manteiga muito, muito cara. Now he is going to offer to Thakurji. E agora ele estava indo oferecer para a deidade. Understand? In this way, just in his mind, offering Thakurji very nice. My Thakurji very happy. E ali, não apenas com a mente, ele estava oferecendo a deidade, lá todo feliz. But Gurudev told, every day offer fresh butter to Thakurji. Mas Gurudev disse, todos os dias ofereça manteiga fresca para a deidade. So every day he worshiped Thakurji and offering butter, just going to the market, in mind, everything. Then bring and offering. Então todos os dias ele dentro da mente só ele ia ao mercado, comprava manteiga, voltava, adorava a deidade, oferecia then, a manteiga. One day he's thinking, every day go to the market. E aí um dia fala que preguiça de ir no mercado mental. Should be one holiday must. Tirar um dia de folga, né? So he wondered, I have to buy double. Então, vou comprar em dobro já. So he brought one big packet. Understand? 1 kilo. 1 liter butter. And he brought. E aí, na mente dele, ele comprou logo um pacotão, assim, 1 kilo, 1 litro. Now thinking, today I offer half and tomorrow other half. Then every day we'll go market. If in his mind, he thinking, every day I'll go market. Hoje eu vou oferecer metade, amanhã eu dou a outra metade, porque todo dia no mercado mental, não é possível. Porque half butter I offer to Thakurji, or half butter I keep and put my fridge. Então, metade da manteiga eu vou oferecer para a deidade de hoje, a outra metade eu vou guardar no meio de uma madeira. In his fridge or in his house fridge? No, just his mind is thinking. Because everything is buying everything, mind. So thinking, half butter I will give Thakurji, or half butter I put in my fridge, and the next day I offer to Thakurji. Então tinha geladeira na casa dele? Não tinha, era tudo na mente. Aí ele pensou, metade da manteiga eu vou oferecer hoje, metade eu vou guardar na geladeira, na minha mente, da manhã. Just you holding the packet, butter packet, and offering half going, but if you holding, then automatically what? Melt, then whole butter, 1 kilo butter, and coming in the plate of Thakurji. Então ele estava segurando assim um pote de manteiga, e aí ele foi colocando para colocar metade. Só que a manteiga acabou derretendo e acabou caindo toda, 1 litro inteiro caiu dentro do prato da deidade. Then he go with half, only half possible. No, half I have to take back. Ele falou, meu Deus, não dá, vou voltar a metade aqui. Then he's going to take the half butter from the plate of Thakurji. E aí ele foi para pegar de volta a metade da manteiga do prato da deidade. Then Thakurji hold his hand. Hey, only my name is Makhanchor. Your name? Everybody called me Krishna. He is called Makhanchor. Braje prasiddhan navaneeta chauram
गोपांगनहं च दुकुलचौरं अनेकं जन्मार्जित पापचौरं चौरं अग्रगण्यं पुरुषं नमामि. देखो हाउ इज पावरफुल एंड मानसिक सेवा. कृष्ण हिमसेल्फ ऑल्सो होल्ड हिज हैंड. You cannot and steal butter from my plate because you already offered. You cannot take back. Então veja só como é poderoso esse Manasik Seva. O próprio Krishna segurou o braço dele e falou: ei, só eu sou ladrão de manteiga, você já me ofereceu, tem que pegar de volta não. Huh? Of this is true around. If you offer 100 reais in the box, you cannot take back. Because this is belongs to temple, Thakurji. Before offering, you have to check how much you give. But if you offer 100 reais, you think, no, no, I want to give 10 reais. So 90 reais I can take back. You cannot do this. Então, quando você oferece, por exemplo, 100 reais para avisar, você não pode pegar de volta. Você tem que prestar atenção. Se você falar, eu só quero dar 10 reais, vou pegar 90 de volta, não é assim. Porque a partir do momento que você deu o dinheiro para a deidade, que pertence a Krishna e ao templo. So, in the same way, Krishna told. Gopal told, hey, you offered this. This belongs to me. This is not yours. Or you are taking my butter. But you are thief. But this thief name is butter thief, only my name. E Gopal falou, não, que história é essa? Você não me ofereceu a manteiga, não pode pegar metade de volta? O ladrão de manteiga aqui sou eu. Then Krishna gave him darshan to him also. E Krishna deu darshan para ele. Assim. Look. So here I am saying, here or Shastra also saying manasik seva. Manasik seva, very important also. Por que estou dizendo isso? Aqui na escritura a gente tem também esse tipo de seva com a mente, manasik seva, que é muito importante. Bhakti Dasamrita Sindhu explain this way. Where is the seva aparadha, nama aparadha coming? And if you have money, you cannot become mayar. That is your aparadha. Então, vai criar assim, foi explicado. Se você tem dinheiro, você não pode ser assim, um avarento. You understand? Entenderam? Isso é uma ofensa. Hein? Isso é uma ofensa. Hein? You cannot do this. Não faça isso. Hein? So you can think, okay, I'll do Manasi Seva. Vocês podem fazer isso na mente. You can do, but if you have to continue. Hein? Understand? But you should not eat also. Because major person can do. You understand major? Então, uma pessoa avarenta, ela pode fazer isso, mas não é para vocês fazerem não. Uma pessoa, ela é uma pessoa assim forte. So now coming in this is manasik seva. Three types of service to Krishna. Kayik, vachik and manasik. Kaik means physical, serve to Krishna. Kaik. Physical serve. Kaik. Vachik, with your tongue, glorify the pastime Krishna, the vachik. Vachik significa glorificar Krishna na sua língua, né? Or manasik seva, with your mind serve to Krishna. That is called Uttam Uttam Mahabhagavat. That is called absorbed with Ashtakalin Lila. That is your Manasik Seva. E esse Manasik Seva, esse serviço com a mente, é somente feito pelos Uttam Mahabhagavatas, que ficam absorvidos na Ashtakalin Lila de Krishna. So, just I also explain this here in the commentary, Vishwanatha Chakravarti Pad explained. One is called Pravittatma, another is called Nibrittatma. Nibrittatma, which is and unfavorable for bhakti, you have to reject. That is called seva aparad. You have to be careful about seva aparad. That means you have to consider about aparad. Nama aparad, dhamma aparad, seva aparad, vaishnava aparad. Então você, aqui no comentário de Vishwanatha Chakravarti Pada, ele fala sobre Nibrittatma Chesta, aquilo que você deve evitar. Você tem que prestar atenção sobre seva aparada, as ofensas no serviço, nama aparada, dama aparada, vaishnava aparada, presta atenção para não cometer essas ofensas. Then again also explain
they have to serve to Krishna. Without your bhav mood, Krishna will not accept your offering. E também, se você servir a Krishna sem esse bhava, sem seu humor, Krishna não vai aceitar essa oferenda. You have to express your sentiments, bhava, then Krishna will accept. Você precisa expressar os seus sentimentos, bhava, e aí sim Krishna vai aceitar. But the sentiments coming from where? Mas esse sentimento vem de onde? Bhava. So explain in this adu shraddha tato sadhu sanga bhajana kriya antruti nishtha ruchi asakti bhava. Então tem toda essa ordem. Adu tato sadhu sanga bhajana kriya nata nivriti nishtha ruchi asakti bhava. And so shraddha to asakti, that is called sadhana bhakti. De bhava até asakti é shraddha to asakti. Até a bhava é What is the sadhana bhakti? Definition of sadhana bhakti? Bala. Kriti sadhya bhave sadhya. Sa sadhana vidha. Nitya siddhasya. Bhavasya prakritam vidhi sadhya. That is bhava bhakti. Sadhana bhakti. Sadhana bhakti two functions. What I am saying. One is called how to clean. Anarthas from your heart. Anartha nivritti. Or simultaneously, how to receive on the sprinkled mood of the Brijavasis. Então, tem dois processos em sadhana bhakti. Primeiro, você limpar os seus anarthas, hábitos indesejáveis. E depois, você ansiar por receber uma gota de misericórdia dos Brijavasis. Sadhana bhakti two functions, as like washing machine. Cleaning. And spinning. And again, opposite. And then vomiting. Sadhana bhakti é exatamente como uma máquina de lavar, né? Você lava e depois centrifuga de novo, aí começa a fazer. É o processo de limpeza. Then, after when your heart will be neat and clean, then your heart will be as like crystal. E aí, depois desse processo, seu coração fica limpo, ele vai ser como um cristal. Heart will be neat and clean. Limpo. Then on the platform of Sandhini, existence potential of Lord, Sandhini. Then Sambit and Hladini will come. E aí nessa plataforma de Sandhini, a plataforma da existência, Sambit e Hladini virão. Sambit means transcendental knowledge, prakita gyan. Sambit significa prakita gyan, conhecimento transcendental. Hladini means ananda. Transcendental. Then happiness will come. Significa ananda, felicidade transcendental. Even you chant holy names, happiness will come. Quando você canta seus nomes, essa ananda, essa felicidade vem. Understand? If you are chanting holy names, not happiness coming, that means you are not properly chanting holy names. Se você está cantando santos nomes e não sente essa felicidade espiritual, significa que você não está cantando apropriadamente. Then when you chant holy names, how will you chant holy names? But the process to chanting holy name, the happiness will come, ananda will come. Qual é o processo para que quando a gente cantar os santos nomes surja essa ananda, felicidade espiritual? Understand? Tannam arpa charitavadi sukrita nanu smritu kramena manasa nijajya tishtan braje tadanuragami jananugami kalangnaya takilamitta upadesa saram. Chant Lord's sweet names, madhura nam. Cante os santos nomes do Senhor, esses nomes madhuya, doces nomes. Which name related with Krishna's sweet amorous pastimes. Que são relacionados aos doces passatempos amorosos de Krishna. Yes, Sanjay Jai, Radhe Govinda Jai, Radhe Govinda, Radhe Govinda Jai, Radhe Jai Jai Shyama Sundara Madan Mohan Vrindavan Chandra. Jai Jai Shyama Sundara Madan Mohan Vrindavan Chandra. Jai Jai Radha Ramana Ras Bihari Sri Gokula Nanda. Jai Jai Radha Ramana Ras Bihari Sri Gokula Nanda. Jai Jai Radhe Govinda Jai Radhe. This name is what? Govinda, Samsundar, Madan Mohan, Vrindavan Chandra, Ras Bihari, related with Krishna's sweet amorous pastime. Your heart will be virgin. Quando você canta esses nomes, Govinda, Shama Sundara, Madan Mohana,
Dasa Bihari, esses nomes são relacionados aos passatempos amorosos de Krishna. Desse, então, você fala, seu so, coração fica feliz. So far the Rupa Goswami composed this verse. Tan namo rupo charitadi sukritananu smrit. Sukritan, ananda. And sweet voice. Then ananda is very happy. Rupa Goswami escreveu esse verso. Ele diz que você deve cantar esses doces santos nomes com uma doce voz. E aí essa felicidade espiritual vai aparecer no seu coração. If you not properly chant holy names, how possible happiness will come? Se você não cantar apropriadamente, como que essa felicidade vai aparecer? One boyfriend and girlfriend sitting together. Well, today we'll chant holy names, okay. And who can chant? And more. Então um dia o namorado e a namorada estavam sentados juntos e falaram assim, vamos lá, vamos cantar os santos nomes juntos e vamos ver quem canta. Then boyfriend is very clever, he will be, I have to chant more. E aí a namorada falou, ah, eu vou cantar mais. Then boyfriend chanting me. Hare Krishna, Hare Krishna, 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 Then girlfriend starts, hey! Hare, morning time, no need to kiss, now Corona is kind of... Now the time of Corona, no embracing, no kissing. I'm chanting kiss, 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 kiss. This is not properly. Chant properly and listen. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. This is the process. And when you chant holy names, sometimes you recite some verses and slokas, Gopi Gita, Venu Gita, Jugal Geet, Brahmar Geet, or any shok. Understand? Then your heart will overjoy. A gente precisa pronunciar de maneira correta, não é que esquisquir, a gente tem que cantar uma nota certinho. E aí, durante o cantar dos Santos Nomes, às vezes você pausa e fala uns versos do Gopi Gita, Venu Gita, Jugal Gita, Brahmar Gita e assim por diante. Actually, this is the process of chanting. Then your heart will overjoy. Nakhal Gopika Nandano Bhavan Akhila Dehinam Rantaratma Dri Vikhana Sarthito Vishagupta-ye Sakhay Udiyavan Sattatankole Nakhal Gopika Nandano Bhavan Akhila Dehinam Rantaratmahe Vikhana Sarthito Vishagupta-ye Sakhay Udiyavan Sattatankole Sabakathamritam Saptajeevanam Kavidiriritam Dharma Sahapam Shravana Mangalam Srimadasatam Sivirinanti Te Duridharana Sapatamritam Saptajeevanam Kavidiriritam Dharma Sahapam Shravana Mangalam Actually, this is the process to chanting holy name. So saying tan nama rupa charita adi, tan nama rupa charita adi charita adi. You chant Lord's sweet names, tan nama rupa, meditate very nice, beautiful form of Lord. Então esse é o processo para cantar os santos nomes e deixar o coração extasiado. Você deve cantar os santos nomes, lembrar do nome dele, da sua rupa, da sua forma. Charit means Krishna's sweet pastimes, amorous pastimes. Charit também significa lembrar dos doces passatempos amorosos de Krishna.
Learn some slokas, then heart will overjoyed. This life you will become Uttam Adhikari, become Uttam Adhikari or not, I cannot say. But have to try to become Madhyam Adhikari. Se nessa vida você vai ser Uttam Adhikari, eu não sei. Mas você deve tentar pelo menos ser Madhyam Adhikari. Madhyam Adhikari is Shastra Gyan, the knowledge of the scripture. Learn slokas, heart will be overjoyed. Stop Stuti. बाधुरन्तकश्यपत्तने अविपत्ति हारिणी प्रेक्षापि पापिनोऽपि पापसिन्धुधारिणी नीरमाधुरीऽपि अशिषचित्तबन्धिनी शम्भुनाथ सर्वदारविन्दबन्धुनन्दिनी शम्भुनाथ सर्वदारविन्दबन्धुनन्दिनी जगन्नाथ एनी श्लोक वाज जस्ट Learn slokas, the heart will be overjoyed. É muito importante esse Shastra Gyan, aprendam versos, aprendam alguns estados, estudos. Se você aprende esses versos, o seu coração vai ficar cheio de êxtase e alegria. Sama Sundara Sikhanda Seikara Smirahasa Murali Manohara Radhika Rasikaman Kripa Nidhi Sapriya Charana Kinkarinko. Slokas, learn, Sundara Sundara, beautiful slokas. Now finish, tomorrow will be later. Pravittyatma, so for this, for actually we discuss the bhav kami. On the platform of Sandini, then Sambhita and Hladini kami. That bhav, the Suddha Satta, Visiyatma, Prema, Sujjantma, Bhaka, Ruchi Vichitta, Smarsina, Kridasu, Bhava, Ucchati. This is called bhav. Actual bhav, this mood is coming from the mercy of Guru and Krishna. So bhav bhakti, that is called kripa sadha, not sadhana siddha. Então a gente estava falando sobre pravittatma chesta. E nessa forma de Sambhini, Sambhini e Ladini vão surgir. E a gente está dizendo que bhava bhakti, ela vem a partir de Guru Kripa, e não de outra forma. Guru Premana. Namaste Prasad. You were talking about Vyapti and Anti Vyapti Dosh, and you were explaining how Bhakta, anything he's doing, Bhakti. So she's saying, Dandavat Pranam Maharaj. She's saying, Dandavat Pranam Maharaj, how is Bhishma Pitama attacking Krishna and Arjuna Bhakti? She's saying, because he was attacking Krishna's dear Bhakta and forcing Krishna to break his promise. So how is this coming? You try to understand. Arjuna and Bhishma Pitamaha, they are fighting. Bhishma Pitamaha, he took vow that today I have to defeat Arjuna. Try to understand. Bhishma Pitamaha, that day took vow that today I have to defeat Arjuna. And Krishna already took vow. No one can defeat my pure devotee Arjuna. Fala português. Então, essa pergunta como que a gente pode considerar bater o fato de Bhishma Pitamaha atacar o querido devoto de Krishna que é Arjuna? Como que ele, sendo devoto puro, isso pode ser bater? E o Gurudeva está respondendo que naquele dia Bhishma tinha feito voto, hoje eu vou derrotar Arjuna. Mas ao mesmo tempo, Krishna também tinha feito voto de que o devoto dele nunca seria derrotado. And Arjuna completely, absolutely surrendered to Krishna. E Arjuna é completamente, absolutamente rendido a Krishna. Understand? There are many relations of Arjuna and Krishna. Existem muitos relacionamentos entre Arjuna e Krishna. Here, what is called? Blood relationship? Arjuna and Krishna. He is the nephew. Kunti Putra. Arjun is the son of Kunti. Are Kunti and Arjun? What is it called? Aunt and? This son? Cousin. Relationship. Então eles são filhos, né? Porque Arjuna é filho de Kunti e Kunti é. Tia? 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 Tia?
Who is Bhishma Pitamaha? Who is Bhishma Pitamaha? Follow. Understand? Yes. Among the Ashtavasus, Bhishma Pitamaha. One day I told Katha. Huh? One day I told, you can read, who is Bhishma Pitamaha? And eight Vasus. And what is his name? Prabhas. No? Prabhas. And understand? They are staying in very close to heaven plane, planet. One day they came in the ashram of Vasishtha Rishi. Yeah? Listen to Bhishma Pitamaha's katha, like history. Yeah? Then they, Ashtavasus, they came in the place of Vasishtha Rishi. And Vasishtha Rishi fed to them very nice, beautiful, delicious prasad. Then they become very surprised. Why did they get this? Vasishtha Rishi is sadhu. Why sadhu get this type of delicious prasad? Yeah? Even that prasad, not even in heavenly planet. Yeah? That time they asked Vasishtha Rishi, hey, Murivar sadhu, tell to us, how did you get this delicious prasad, even not available in heavenly planet? That time Vasishtha Rishi told, yeah, I have one Kamadhenu. Então lembra quem é Bhishma Deva? Eu contei para vocês que numa vida anterior ele estava entre os oito vasos. Eles estavam sempre ali nos planetas celestiais. E certo dia eles vieram para o lugar de Vasishtha Rishi. E aí Vasishtha Rishi serviu para eles uma traçada, um alimento maravilhoso. Eles ficaram tão surpresos. Nossa, Rishi, sadhu, onde você conseguiu um alimento tão maravilhoso? E Vasishtha Rishi revelou que a preparação tinha sido feita com leite de uma vaca muito especial, que se chama Kamadhenu. And this Kamadhenu, she is giving this type of delicious prasad for this guy served you. E essa vaca Kamadhenu, ela dá esse tipo de prasada deliciosa, e foi isso que eu servia a vocês. Long story, just briefly tell you. É uma história longa. That time, Ashtavasu. Headed by Bhishma Pitamaha, that means Prabhas. His name was Prabhas, Ashtavasu. They stole Kamadhenu. Então, resumindo a história, então, Prabhas, que era Bhishma Pitamaha, ele liderava os oito vasos. E aí eles juntos fizeram um plano e roubaram essa vaca, Kamadhenu. Godhanchuri. That time, Vasishtha Rishi, he gave cars to them. All you go to have a material world. And then Ashtavasu, they completely surrender Vasishtha Rishi and ask their forgiveness. Kama Prarthana. And then Vasishtha Rishi said, already I gave cars to you, you have to go. Material world. But that time you are very humble and asking for forgiveness. And okay, all you take birth in the womb of Ganga Devi. And Ganga Devi, when offered to order of the Ganges, then you return back your place. E aí, quando o Ganga Devi ganha a luz a vocês e os jogar na água do Ganges, vocês vão poder voltar para sua casa de novo. But Prabhas, who headed, who is the leader, and he have to stay longer in material world and suffer some things. Mas o último Prabhas, que era o líder, o último filho que nasceu de Ganga Devi, ele falou, você que liderou aí o roubo, você vai ficar mais tempo no mundo material. And then again, and he will give up his body, Prabhas, and he return back his place. So now coming this way, Ashtavasu actually they took birth from the womb of Ganga Devi, you know, Ganga and Santanu Maharaj Katha is there. Mahabharata, I also explained this Katha. So now coming in this way, who is Bhishma Pitamaha among the Ashtavasu, eight Vasus? Their name is Prabhas. Então,
vocês sabem essa história, né? De Shantana Maharaj, que se casou com Ganga Devi e teve 8 filhos. E o último filho, foi o único que sobreviveu, era esse para baixo, que agora nasceu como Bhishma Pitamaha. And Bhishma Pitamaha also among of the Dadasu Mahajan, 12 Mahajan. Sambhu, Narada, Sambhu, Kumara, Kupila, Manu, Prahlada, Janaka, Bhishma, Bolir, Vyasaki, Jamaraji. So Bhishma Pitamaha also among of the 12 one Mahajan. Is it true? E Bhishma Pitamaha também está incluído entre os 12 Mahajanas. Isso é verdade. Understand? But he did one mistake. Mas ele cometeu erro. Just he took bhav, his own bhav, for his own and bhav, that's useless. Então ele fez voto, mas foi voto egoísta, e isso é inútil. What is that? The one who sit in the singhasan of Hastina and he protect to him. Esse voto qual foi? Aquele que senta no trono de Hastinapura, eu vou proteger. Unqualified person, Dhritarashtra, completely what? Blind person and completely attached with his stupid nonsense son Duryodhana. And he is supporting. Bhishma Pitamaha is supporting to them. Que sentou no trono era um cego, estúpido, totalmente apegado ao seu filho Duryodhana. E Bhishma Pitamaha tinha feito voto e teve que apoiar esse sujeito. So this is a fault or not? We are not looking for, but this, though he is a Leela, this is true. But in the according to the our, when we discuss these things, this is fault or not? Unqualified person, completely what? Unqualified person. What is it called? Dhritarashtra. And he is protecting and supporting to them also. Então, isso não é um erro. A gente não está criticando que isso não está morrendo. É claro que isso aqui é uma lila. Mas, vejam só, uma pessoa totalmente desqualificada, que é Dhritarashtra, sentou-se no trono e ele teve que apoiar por ter feito o voto. Sometimes Mahabhagavata was doing. That is his lila. But in this lila, you will tend to understand. But when Bhishma Pitamaha, just I told Bhishma Pitamaha, when he took vow, today I defeat to Arjuna. A gente precisa entender que o que acontece no Mahabharata é Lila. Mas vamos entender. Bhishma Pitamaha, ele tinha feito esse voto. Hoje eu vou derrotar Arjuna. And Krishna already, he took vow. No one can defeat my pure devotee Arjuna. E Krishna também tinha feito um voto de que ninguém derrotará o meu devoto Arjuna. And another thing, Arjuna, Bhishma Pitamaha also took vow. Because in the beginning Krishna told, I will not hold any weapon in the battlefield of Kurukshetra. E também Krishna tinha feito um voto antes, falando, olha, eu não vou segurar nenhum tipo de arma nesse campo de batalha de Kurukshetra. That time Bhishma Pitamaha also took vow. And if I am the son of Santanu, I must make the hold the weapons in his hand. E Bhishma fez outro voto, ele disse, se eu sou o mesmo filho de Santana, eu vou fazer você segurar uma arma na sua mão. Now Arjuna and Bhishma Pitamaha fighting. E agora Bhishma Pitamaha e Arjuna estavam lutando. Bhishma Pitamaha is not ordinary person. And he's shooting very poisonous and deadly weapons to Arjuna. Arjuna can't to tolerate it. E Bhishma Pitamaha não é uma pessoa comum, não. Ele estava tirando flechas altamente venenosas para Arjuna e Arjuna não poderia aguentar. But Krishna, he drove the chariot, then chariot going up. Mas Krishna estava na carruagem e ele levantou a carruagem. Then Bhishma Pitamaha, all his arrows stuck in the body, a chest of Krishna. E todas aquelas flechas venenosas de Bhishma Pitamaha vieram parar no peito de Krishna. And so much blood, his body, when Krishna's chest completely full of blood. E o peito de Krishna ficou completamente cheio de sangue. That is Srimad Bhagavatam explains. When Bhishma Pitamaha saw this, then Bhishma Pitamaha remembering. This is not the blood. This is what? Gopis, breast, kumkum. E aí quando Bhishma Pitamaha viu, he do stop stuti this way. Ensanguentado, ele pensou, isso não é sangue, isso aí é o kumkum do seio das gopis. Bhishma Pitamaha also Mahabhagavat. For this regard, he recited this verse. Krishna's chest, what is it called? Blood. Actually, this is not the blood, the breast of the gopis kumkum. Então,
Então, o mesmo Pitanuhan também o Mahabharata, por isso ele disse com esse verso, dizendo que o que tinha no peito de Krishna não era sangue, mas era um kumkum, aquele pó vermelho que tinha sido do ser das roupas. Understand? So this is also Mahabhagavata. What is he doing? This is bhakti. Então entenda, tudo que o Mahabhagavata faz é bhakti. What is the Bhishma Pitamaha Mahabhagavata? Bhishma Pitamaha é o Mahabhagavata. Among the 12 Mahajan. He is not ordinary, but Mahabhagavata also. Ele está em 12 Mahajanas. So this is bhakti also. Então tudo que ele faz é bhakti. And if you not bhakti, who can glorify his, the Krishna's, what is called, chest? Blood is as like Gopi's breast kumkum. Se ele não fosse levado puro, como poderia ele ter glorificado o sangue do peito de Krishna como sendo kumkum vermelho? You understand? Entendeu? What do you understand? What is the question? So question is how is this fitting in this rule of Vyapti Arati Vyapti Dosha? Because he's attacking Krishna's devotee. He is not attacking Krishna. Who is attacking Krishna? Attacking, this is the battlefield. Krishna told, Bhishma Pitama himself told Arjun, and when I fight, you should not think that I am your grandfather. You have to fight with me. That means you give test. What did you learn? Archery from your guru. Então, Bhishma Pitama, ele não estava de fato atacando Arjuna. Na verdade, ele estava fazendo, nesse contexto, ele estava dizendo: vou testar tudo o que você aprendeu com o seu guru sobre a arquearia. Então, this is the thing, this is the bhakti. Bhishma Pitama is a pure devotee, or Arjuna also pure devotee. Both Mahabhagavat. Então, Bhishma Pitama é um devoto puro, e Arjuna também é um devoto puro. Ambos são Mahabhagavatas. Here is saying this two ways. Here is when we discuss Ati Vyapti or Vyapti Dosh, that is or the apply for Krishna. Because Krishna is Visaya Vigraha, a devotee is called Asraya Vigraha. Here Arjuna and Krishna, they are fighting, they both are also Asraya Vigraha. Então quando a gente fala sobre essas regras de extensão superior e inferior, para você traduzir, a gente está falando sobre Krishna, mas aqui. Krishna Visaya Vigraha, object of the divine love. Mother Yashoda, she is the object of a shelter of divine love. Asaya Vigraha. Bhakti should be what? Connected with Visaya Vigraha. If it is not Krishna, this is not bhakti. Então bhakti tem que ser conectada com Asaya Vigraha, que é Krishna. Se não for conectada a isso, não é bhakti. É Vishai Vigraha. And the Chanur Mustik, they attack to Krishna. Krishna Vishai Vigraha. Então, Chanur Mustik atacaram Krishna, que é Vishai Vigraha. When you discuss bhakti, bhakti two things with that. Asraya Vigraha and Vishai Vigraha. Quando a gente fala sobre bhakti, tem duas coisas. Asraya Vigraha e Vishai Vigraha. That is your negative way or positive way. This is not subject. Service should be Krishna. Não há uma questão de positivo ou negativo. O serviço deve ser para Krishna. And Bhishma Pitama Arjuna, they are fighting. What the Vishaya Vigraha? This is not bhakti. Bhishma Pitama estava lutando com Arjuna. Isso é Vishaya Vigraha. Então, Vishaya Vigraha não está nessa batalha porque ele está atacando o ar. A Vishaya Vigraha não está presente porque não é relativo a Krishna. A figura deva dizer que essa regra só se aplica quando está relacionada a Vishaya Vigraha. Or it's same because when Krishna hold the weapon of the chariot, wheels of the chariot, then Bhishma Pitama stop. E aí, a partir do momento em que Krishna segurou aquela roda da quadriga, nesse momento Bhishma Pitama parou. Bhishma Pitama he did not shooting to Krishna. Bhishma Pitama nem tentou atirar contra Krishna. So when you bhakti apply, you will see this way. Então, bhakti, nesse sentido, só se aplica quando é Vishaya Vigraha. If not Krishna. Krishna not coming, Vishaya Vigraha not coming, what are you doing? There is no bhakti. Se Krishna. Bhakti should be related with Krishna. Vishaya Vigraha. Vishaya is there. Não está presente na ação, então isso não é relativo a bhakti. Next question coming. This clear understanding. Yes. Bhakti should be always Vishaya Vigraha, Krishna be there. And what will you speak? There you are. What do you say? Must be related with Krishna. Krishna without Krishna nothing.
Então a gente precisa entender com clareza. Somente quando Vishaya Vigraha Krishna está presente na ação é que a gente pode considerar esses aspectos de Bhakti. Sem Krishna, não tem nada. Now Kamala did yes. Kamala kucha mandala dita kundala. Where did he get this bhakti from that he saw blood as an utipan for the kumkum of the gopis? She's asking where this bhakti that Bhishma Pitamaha is manifesting. This is similar. Mahabhagavad, he knows everything. Are you are know everything, so why not Krishna? Bhishma Pitamaha uttam bhagavad no? Bhagavad. Very simple. Uttam Bhagavad knows everything. You cannot say this is Uttam Bhagavad. Uttam Bhagavad. That is acting the role. Among of the 12 Mahajan Bhishma Pitama, Sambhu, Nurdha, Samu, Kumaragraha, Bhishma Pitama. He is not ordinary person. Uttam Mahabhagavat also. He knows everything. Uttam Bhagavat knows everything. A devota perguntou, de onde que veio essa bhakti dele para ele ter visto como estímulo, né, esse sangue do peito de Krishna e pensar no kumkum das gopis? E o devoto falou, ué, mas ele é um Uttamamaha Bhagavata, ele é um devoto puro, ele não é uma pessoa comum, ele está agindo como se fosse dentro desse contexto aí dos 12 Mahajanas, mas ele é um devoto puro, então ele sabe tudo, então de onde que vem a bhakti dele, se ele já sabe tudo? É simples. É simples assim. Kumkum not... Lady not kumkum put their chest. They kumkum the other place. So why? You know everything. As devotas, as mulheres, elas não colocam kumkum aqui no peito. Elas colocam em outro lugar. Então como que poderia saber disso? So why do you not understand this? Finish. Take Mahaprasad. Finish. Take Mahaprasad. She has a question. Who? Very attention in her service because she's a prominent one in Nada Puja. She has this one other Sukhada Puja in the middle. So, what do you mean when you say we have to pay attention to her service? What is the service? Service was there, many kinds of services there. Same Manjari service in there. Is it interesting to say this, Vali, in Nasa Manjari? When you go there, they don't understand everything. Like that. Yeah. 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 When mother she gives birth the baby, mother she knows how to nourishment her baby. Quando a mãe dá luz ao bebê, ela automaticamente sabe nutrir o seu bebê. This is one. No need to giving the mother training or father training. Training no need. Spontaneous. This love is coming. Spontaneous. When mother she gives birth the baby. Esse amor vem espontaneamente a partir do momento que ela dá luz ao bebê. Love not saying this way. You have to love, how to do this. O amor não é assim. Você não tem que aprender como amar, como fazer o amor. Sometimes we are saying, okay, you have to love this. How you love your one girlfriend, boyfriend? Tell to me. Mas como é que é essa história? Como que você ama o seu namorado ou sua namorada? Me conta. How you love? No need to give training, no need to explain this. Ninguém precisa de treinamento, ninguém precisa de explicação para isso. When young and youth coming, that is spontaneous, they are each other too, attached to each other. Quando as pessoas ficam jovenzinhas, assim automaticamente os sexos opostos se atraem, não precisa explicar como fazer isso. No need to read, no need to, what is it, he said, no need to training, nothing. Because that is a spontaneous coming. Não precisa ler, não precisa treinar, isso é uma coisa que vem de maneira espontânea. Mahaprabhu recited this word, Jubatinang jatha junu, jununti jubati jatha.
मनो अविरत में मायाते मनो में रमते महाप्रभु रिसाइटेड दिस वर्स ओ माय लॉर्ड माय माइंड विल बी स्पॉन्टेनियस अटैच विथ यू एज लाइक यंग बॉय यंग गर्ल हाउ दे स्पॉन्टेनियस स्वाभाविक अटैच टू विच अदर्स Mahaprabhu, se todos estivessem de novo, Senhor, a minha mente atraída espontaneamente a você, da mesma maneira que as mentes dos jovens se atraem também espontaneamente. This is your truth. Love is coming this way also, same way. And you have to spend your money, spend your time. Then you will make boyfriend and girlfriend. Otherwise, nothing. O amor é assim, você vai ter que gastar tempo e dinheiro, senão você vai ter relacionamento, namorado e namorada. This is true or wrong? Huh? And whole day you are working 24 hours, not giving the attention of your girlfriend, boyfriend, then split, you are useless. Se você passa o dia inteiro só trabalhando e não dá atenção para o seu namorado, namorada, aí vai acabar, vai falar, essa pessoa aí não dá para mim. Go to the pub. Spend money. She will not spend money for you. You have to spend your money. And spend your time also. One day, 2 days, you have to stop your work. I am sannyasi, I am not speaking, but I know everything. I said, this is true or wrong? Then thy horse coming. If you not spend your time, if you not spend your money, she will not longer stay with you. Understand? This is mundane talk or not? This is the truth also. You have spent a lot of your time, energy and money. Come to the original pop game, bring them the nice prasad, food, they are sitting one table, drinking alcohol, drinking the thing, and three, four hours. And India, these things also, little bit hidden. Our Western country, this is your open place. This is what when we're going to passing the or the pop or thing, look in the boyfriend girl. Spending time or not? Spend your time, spend your money, spend your energy. Then you make friends, otherwise not. Então você tem que gastar dinheiro, tempo, energia, senão você não consegue manter um relacionamento. But still also she is not happy with you. Mesmo você namorando, não vai ficar feliz com você. Bhaiya. Pundarikaksha. Pundarikaksha, he knows everything. Material world, material world, what you do? It is better make friendship with Krishna, Govinda. Make friendship with Guru and Vaishnava. No need spend any penny, nothing. Understand? Only listen Harikatha, I am happy. This is true. Guru Vaishnav, they are giving attention which listen Harikatha. Guru Vaishnav, don't attention for quem escuta Harikatha. Understand? Others nothing. If you prepare many kinds of preparation with it, who is it? Babi, if you listen Harikatha, and Guru Vaishnav is very happy. No, you don't need to spend one penny. Keep money in your pocket. No need. But listen, Harikatha.
seu bolso. Good or not? Pundarikat Chaprabhu. So you make friendship with whom? Huh? Sure. 100%. Huh? Huh? Best friend. Best friend. Listen Hari Katha. Huh? What are you doing? Chalo. What is God? Branch. You learn everything from me. How to make friends? How to make boyfriend, girlfriend, yeah? Don't make boyfriend, girlfriend. Chalo. Don't take ganja, bhang, marijuana, stupid nonsense. No fooling, maconha, ganja, bhang, marijuana, Santa Maria, sei lá mais o que. Stupid nonsense. You feel... Little bit far. Okay. Hola. You feel happy even when devotee does not have memorized slokas. Slokas. You feel happy. If you have no memorized to learning slokas. You feel happy. With just to read. You feel happy with devotee when devotee listen. Listen all is enough. Harikatas. Even when cannot memorize slokas. No memorize, no problem. If you not memorize, what will do? No problem. Okay. No problem. Okay. I am so sorry. Just to remind you that when possible, we can call Krishna Priya from Chile. Oh. Yeah, can we call her? Let's call her now. Put glass on my Chile? Yes. We are reception. All the machines from there are only beautiful of the São Paulo. Everybody can come. Yes, I go back to São Paulo. You go back to São Paulo now. Vale, vale, vem, a casa que eu leva. Cadê sua filha? Cadê sua filha? Cadê sua filha? Aru, good? Fala português. Pergunta se estás bem. Ah. Ok, every day chant holy names. And read some granthas. Que leas grantas y que todos los días cantes los santos nombres. ¿Ok? Estoy cantando los santos nombres. Ella, she says she chants the holy names every day. And keep pesha. ¿En keep? Pesha. Y que mantengas paz. Que tenga paz. Chant holy names. And happy. ¿Ok? Thanks. Hare Krishna. Hare Krishna. Priya ki. Jai. Jai. My daughter Brinda in São Paulo. Her daughter is in São Paulo. Brinda Devi. Brinda Devi Dasi in São Paulo. Haridas. Haridas. Two. Maharaji, she says she has one small question. She says that since she has her deities, she says that she has her deities at home, but she works long hours at work and some days she doesn't have time. When she will go, to what? Before going to just offering something to Thakurji? She dice que antes de que te vayas a trabajar, le ofrezcas algo a Thakurji. Yeah. Okay? Todos los días. Okay. Vishila Gurudeva. Okay. Jai. Okay. Yeah. Yeah. Okay. Okay. Sí, me escucha algo más bonita de... Hare Krishna, yo soy Shantriya Didi.